Participação especial da minha rainha, a minha esposa Amanda Cardoso. Oi gente, eu sou Amanda Cardoso, estou muito feliz de estar aqui com vocês dividindo esse momento especial. Quero dar os meus parabéns para esse lindo homem que tem se esforçado em trazer a palavra de Deus para todos os lares. Muito obrigada pelos 10 mil inscritos, continuo ligado que Deus tem muito mais a falar nos nossos corações. No vídeo de hoje, viemos agradecer primeiramente a Deus e depois a você que se inscreveu no nosso canal, assiste os nossos vídeos. Quero agradecer também ao meu filho do coração, o Eros Gabriel, que foi através dele que comecei a postar vídeo na plataforma. Quero agradecer também a minha filha, a minha princesa Ana Caroline, que sempre me incentivou. Fala aí, filha! Oi gente, meu nome é Ana Caroline e hoje eu tô aqui para parabenizar o meu pai pelos 10 mil inscritos dele, porque o canal tá crescendo bastante,
muito rápido e eu fico feliz por isso, porque meu pai se dedica muito no trabalho. O canal do meu pai é um meio de levar a palavra de Deus para as pessoas e, tipo, isso é muito, muito bom, porque no momento que nós estamos agora, nós não podemos sair, temos que nos cuidar, então o canal tá sendo bastante útil. Mas, enfim, gente, eu só queria dizer que eu tenho muito orgulho de você, pai. E, gente, se inscreva no meu canal também, que meu pai vai estar deixando aqui no link da descrição, tá bom? Beijo. Na descrição desse vídeo, vou deixar o link do canal da minha filha. Se inscrevam lá também. Gostaria de agradecer aqui também o canal Mundo do Anime por ter feito o desenho da nossa logo. Gostaria de chamar a sua atenção para visitarem o canal Mundo do Anime. Vocês precisam conhecer o talento do Bruno desenhando. Ao final desse vídeo, vou deixar o link aqui embaixo na descrição do canal. Estava eu refletindo nesses últimos dias sobre o crescimento desse canal. E Deus me trouxe a memória lá atrás, em um culto que fui, quando eu ainda era um novo convertido. Na época, eu trabalhava de 5 da manhã até as 17 horas. Saía do trabalho e ia direto para o colégio estudar à noite. Me lembro daquela sexta-feira, ao final da aula, eu saí correndo do colégio e fui encontrar com a minha esposa, que ela já estava nesse culto que era uma mini vigília. Lembro-me que quando cheguei, faltava cerca de uma hora para acabar a vigília. Mas o fogo estava descendo, o céu estava baixinho. E após alguns minutos, em oração de agradecimento ao nosso Deus, o pregador daquela igreja me chamou à frente e, falando em línguas, me disse algumas coisas. De tudo que ele me disse, ficou marcado que Deus iria fazer coisas loucas através da minha vida. Verdade, amor. Ele disse que ia fazer aqui, ia fazer aqui, depois ele ia fazer aqui. Aleluias! Naquele momento eu fiquei maravilhado. O que será que Deus quer que eu faça? Fiquei a semana toda pensando naquelas palavras, porque além de eu ser um novo convertido, eu queria muito ser usado por Deus, e quem não quer ser usado por Deus? Mas eu era um novo convertido, e como meu irmão diz, quando você é um novo convertido, a gente tem que cuidar da pessoa. Como se cuida de um bebezinho, temos que dar papinha bem devagar. Não podemos dar uma feijoada para um novo convertido. De lá para cá, já se passaram 5 anos e muitos desafios me foram dados. Eu vejo o cuidado que Deus tem tido comigo. Fico impactado da forma que o Senhor Jesus Cristo me resgatou das mãos do inimigo. A minha transformação, ela foi da noite para o dia. Quem me conhece pessoalmente sabe do que estou falando. Agradeço a Deus pela vida da minha esposa e intercessora. Eu é que fico feliz porque você deixou Deus transformar a tua vida e a tua história e me deu a oportunidade de estarmos juntos nessa caminhada. Amém. Muito obrigada. Te amo. Graças a Deus, nós colocamos a mão no arado e temos trabalhado na obra do Senhor. Já participamos de vários eventos dentro e fora da igreja. Mas, sinceramente, eu nunca pensei em irmos tão longe na obra do Senhor. Além do Brasil, os nossos vídeos, eles têm sido vistos em 31 países. Dentre deles, se destacam a Argentina, com mais de 62 mil visualizações. Os Estados Unidos, com mais de 16 mil visualizações. Temos também Moçambique, com 7.500 visualizações. E Portugal, com mais de 7 mil visualizações. Olha onde estamos conseguindo levar a palavra do Senhor. Amém. Deus, ele tem nos surpreendido com o crescimento tão rápido desse canal. Hoje, nós somos mais de 10 mil conectados com ele. A nossa maior recompensa e satisfação é ver o relato das pessoas, de como nossos vídeos têm ajudado na caminhada. Em pouco mais de um ano, já ultrapassamos a marca de 1,5 milhão de visualizações. Os nossos vídeos, eles receberam uma porcentagem positiva de 93%. Tudo graças a você. Muito obrigado. E você que ainda não se inscreveu no canal, se inscreva em nosso canal. Seja um colaborador, colabore com o crescimento do canal. Deixe o seu like para ajudar na divulgação dos nossos vídeos. Compartilhe esse canal, pois tem sido bênção na vida de muitas pessoas. Abaixo deste vídeo, vou deixar o link de 2 canais. Vou pedir a você
que abençoe estes canais com a sua inscrição. Que o Senhor Jesus Cristo te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor levante sobre ti o seu rosto e te dê paz. Até o próximo vídeo e que Deus te abençoe.